Um melhor amigo é aquela pessoa que está conosco em todos os momentos, sejam eles bons ou ruins. Melhor amigo é aquele que nos protege de todo o perigo, de todas as coisas ruins da vida, mas ao mesmo tempo nos deixa ver tudo para sabermos a verdade do mundo. O melhor amigo é aquele que nos ama incondicionalmente acima de qualquer defeito, acima de qualquer coisa. O melhor amigo é especial em nossas vidas e ocupa um lugar imenso no coração. Nos dá conselho e nos auxilia na caminhada da vida. Diante de todos esses fatos, não posso negar que você, pai, é o melhor amigo de todas as horas. Eu te amo. Feliz Dia dos Pais. Uma homenagem da Mossoró Gás. 0800-281-1455. Feliz Dia dos Pais.